comparando preços de produtos da Apple aqui na Inglaterra e no Brasil. Essa pessoa ainda teria que trabalhar em torno de 23 dias para comprar esse MacBook. Já no Brasil, esse iMac novo custa... Oi, gente! Eu sou a Natália e sejam muito bem-vindos ao Partindo Pro Mundo. E aproveitando o lançamento do novo iPhone, a gente decidiu fazer um vídeo aqui pro canal comparando preços de produtos da Apple aqui na Inglaterra e no Brasil. O vídeo vai ser naquele esquema que vocês já conhecem, comparando o número de horas que precisam ser trabalhadas para comprar cada produto e não o valor em si, porque não faz muito sentido. Tem alguns vídeos aqui no canal já falando sobre essa questão do número de horas, como calcular e tudo mais, e eu vou deixar esses vídeos linkados aqui e na descrição para você ver depois se tiver interesse. E antes da gente fazer essa comparação, já vê se você é inscrito no canal, se você não for, já se inscreve, ativa o sininho e também deixa um like nesse vídeo pra gente saber que você gosta desse tipo de conteúdo. Bom, então alguns comentários importantes aí pra vocês. A gente vai fazer a comparação de 5 produtos, sendo que o último vai ser o iPhone, então fica com a gente até o final. O link de todos os produtos vão estar na descrição, tanto da Apple daqui do Reino Unido, quanto da Apple do Brasil. Pra fazer essas contas, a gente vai considerar o salário mínimo aqui do Reino Unido, que é de R$8,91 a hora, e também vamos considerar o salário mínimo do Brasil, que é de R$1.100, que dá mais ou menos aí R$6,35 a hora. Ah, e uma coisa que é importante comentar é que eu considerei todos os valores à vista, tá? E uma última coisinha que é importante falar é que eu considerei a versão mais simples de todos os produtos que eu vou falar aqui, tá bom? Então, o nosso primeiro produto é o MacBook Air de 13 polegadas. Aqui no Reino Unido ele custa 999 libras, o que dá aproximadamente aí 112 horas, que é em torno de 14 dias de trabalho. Já no Brasil, esse mesmo MacBook Air custa aí 11.699,10. Eu tô olhando ali pro lado porque meus valores estão ali e eu não vou conseguir lembrar tudo. Isso dá aproximadamente 1.842 horas, o que dá um pouco mais de 230 dias de trabalho. Bom, então perceba que aqui eu tô falando do salário mínimo, mas mesmo que a gente estivesse falando de uma pessoa que ganha 10 vezes o salário mínimo no Brasil, essa pessoa ainda teria que trabalhar em torno de 23 dias para comprar esse MacBook. E o nosso segundo produto é um novo iMac de 24 polegadas, que aqui no Reino Unido está custando 1.249, o que dá aproximadamente 140 horas, ou seja, um pouco mais de 17 dias de trabalho. Já no Brasil, esse iMac novo custa R$15.839,10, o que dá aproximadamente 2.494 horas, ou seja, 312 dias de trabalho. E é importante comentar também que eu tô considerando aí uma jornada de 8 horas de trabalho por dia, tá? E agora vamos pro nosso terceiro produto, que é o iPad Pro de 11 polegadas. No Reino Unido ele tá custando 749 libras, o que dá aproximadamente 84 horas de trabalho, ou seja, 10 dias e meio de trabalho. E no Brasil, esse mesmo iPad custa R$9.719,10, o que dá aproximadamente 1.530 horas de trabalho, ou seja, quase 191 dias de trabalho. O quarto item da nossa listinha aqui é um Apple Watch com a pulseira esportiva. Aqui no Reino Unido, esse Apple Watch custa 379 libras, o que dá 42 horas de trabalho, ou seja, um pouco mais do que 5 dias de trabalho. Já no Brasil, esse Apple Watch custa R$4.769,10, o que dá aproximadamente 751 horas, que é igual a quase 94 dias de trabalho. E o último, o iPhone 13, que eu imagino que é o que vocês estavam mais esperando, ele custa aqui no Reino Unido 779 libras. O que dá aproximadamente 87 horas de trabalho, ou seja, quase 11 dias de trabalho. Já no Brasil, esse mesmo iPhone custa aí R$6.839,10, o que dá aproximadamente 1.077 horas de trabalho, que é um pouco mais de 134 dias e meio de trabalho. E eu queria deixar bem claro que esse vídeo não tem o intuito de falar que um país é melhor do que o outro, até porque a vida vai muito além dos produtos da Apple, né? Mas a gente queria matar a curiosidade de quem quer saber quanto custam esses produtos por aqui. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham gostado dos produtos que a gente separou aqui pra vocês. Se vocês tiverem sugestões de mais produtos pra gente trazer aqui, é só deixar nos comentários. E aqui do lado eu vou deixar outros dois vídeos bem legais pra você assistir. E eu vejo vocês no próximo vídeo. E tchau! Tchau!